Meus irmãos, em Cristo eu vos cumprimento com a paz do Senhor. Nós comemos peixe, agora vamos comer pão. Quem trouxe a sua Bíblia, por favor, livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 20. Uma satisfação poder estar com vocês novamente para junto meditarmos na palavra, aprendermos juntos, somarmos no reino e contemplarmos juntos a glória de Deus. Muito bom rever pastor Cláudio Caetano, sua esposa, os irmãos que trabalham na missão, departamento dos galileus, aos cooperadores, mantenedores, missionários. Viajei com os missionários da Índia, que Deus abençoe, uma satisfação muito grande poder conhecê-los. Atos dos Apóstolos, capítulo de número 20, a partir do versículo de número 16. Nos diz assim a Bíblia, na tradução que tem, pois são muitas as suas traduções. Porque já Paulo tinha determinado passar adiante de Éfeso. Para não gastar tempo na Ásia, apressava-se, pois, para estar, se lhe fosse possível, em Jerusalém no dia de Pentecostes. De Mileto mandou a Éfeso chamar os anciões da igreja. E logo que chegaram junto dele, disse-lhes: vós bem sabeis, desde o primeiro dia em que entrei na Ásia, como em todo esse tempo me portei no meio de vós, servindo ao Senhor com toda humildade e com muitas lágrimas e tentações que pelas ciladas dos judeus me sobrevieram. Como nada que útil seja, deixei de vos anunciar e ensinar publicamente e pelas casas, testificando tanto aos judeus como aos gregos a conversão a Deus e a fé em nosso Senhor Jesus Cristo. E agora eis que, ligado eu pelo Espírito, vou para Jerusalém, não sabendo o que lá me há de acontecer, senão o que o Espírito Santo de cidade em cidade me revela, dizendo que me esperam prisões e tribulações. Mas em nada tenho a minha vida por preciosa, contando que cumpra com alegria a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus, para dar testemunho do Evangelho da graça de Deus. E agora, na verdade, sei que todos vós, por quem passei pregando o reino de Deus, não vereis mais o meu rosto. Portanto, no dia de hoje vos protesto que estou limpo do sangue de todos, porque nunca deixei de vos anunciar todo o conselho de Deus. Olhai, pois, por vós e por todo o rebanho sobre que o Espírito Santo vos constituiu bispos, para apacentardes a igreja de Deus, que ele resgatou com seu próprio sangue. Amém, queridos? Até aqui que ele estará sentado, por gentileza. Meus irmãos, eu estava esses dias ouvindo um apóstolo falando acerca de uma palavra, desses apóstolos que têm surgido por aí, né? E na palavra que ele dava, ele levantou uma questão dizendo que no momento em que Abraão chegou num dos montes de Moriá para oferecer Isaque no altar de sacrifício, a hora que o Isaque questionou com ele sobre a questão do cordeiro, tinha fogo, tinha lenha, mas não tinha o cordeiro, que o Isaque não deveria ter feito aquilo, porque o dono da promessa era Abraão, o guia espiritual era Abraão, o pai era Abraão, e com pai não se questiona, com dono da promessa não se questiona, com guia espiritual não se questiona. Aí, depois de uma palavra muito bem falada, ele levantou aquela oferta patriarcal. Eu fui pregar em Belém do Pará na mesma semana, e cheguei lá no berço pentecostal, na igreja mãe em Belém.
Eu perguntei para o pastor Samuel Nascimento, que é um pastor já de longos anos na igreja de Belém, se tinha alguém lá da época da Celina de Albuquerque, que ainda permanecia vivo. Ele falou, tem uma senhora, uma anciã da igreja, chamada Francisca Mota, que ela é contemporânea da Celina de Albuquerque. Eu falei, dá para o senhor me levar até a casa dela? Ele falou, dá, não tem problema nenhum. E ele me buscou à tarde no hotel e me levou até a casa da Francisca Mota. Quando eu cheguei lá, eu falei assim, será que teria como a senhora me falar alguma coisa sobre a Celina? Aí ela falou, mas por que, que o senhor veio aqui para saber da história da Celina, se vem tanta gente a Belém do Pará e nunca ninguém teve uma iniciativa de querer me conhecer? Falei, porque a história, ela não deve ficar apagada. E é tão bom ouvir quem viveu essa história. Aí ela pediu para a funcionária dela da casa, a empregada doméstica, buscar um álbum de fotos lá. Ela colocou em cima do sofá e começou a me mostrar algumas fotos. E começou a me contar um pouco sobre a Celina de Albuquerque, a primeira crente batizada com o Espírito Santo no Brasil. Aí ela falou para mim assim, olha, você sabia que se dependesse da Celina de Albuquerque, o movimento pentecostal não teria chegado onde chegou? Porque a Celina, quando ela pediu batismo com o Espírito Santo, que ela ouviu os missionários no templo da Igreja Batista, e que eles falaram em novas línguas, e ela desejou o batismo com o Espírito Santo, ela entrou para dentro de quatro paredes, e ela foi orar e jejuar, até que Jesus batizou ela com o Espírito Santo. Primeira crente batizada com o Espírito Santo no Brasil. Só que o batismo ficou com a Celina. A Celina nunca saiu de Belém para dar testemunho. Ela nunca fez uma cruzada para dar testemunho de como ela recebeu o batismo com o Espírito Santo. Agora todo mundo fala na Celina de Albuquerque. E na verdade nós esquecemos de falar quem realmente são os verdadeiros heróis. Nós falamos muito no Daniel Berg e no Gunnar Wingre. Mas a bem da verdade é que com 3 anos de fundação da Igreja Assembleia de Deus, Daniel Berg e Gunnar Wingre, foram até os Estados Unidos para buscar recurso financeiro. E quando eles chegaram nos Estados Unidos para fazer apelo para recurso financeiro, se levantou outros missionários querendo vir para o Brasil. Entre eles o Nélis Nelson, que foi o maior missionário que passou por essa nação. O que o Nélis Nelson fez a cavalo, de trem, de ônibus, daria para hoje dar 7 voltas ao mundo. Morreu de câncer de fígado no Rio de Janeiro, longe da família, de tudo e de todos. Quando nós falamos na história da igreja, nós falamos nos grandes, esquecemos dos pequenos. E é tão bom nós falar do Paulo, na verdade, de Paulo, mas ninguém fala no profetinha da rua chamada direita, o Ananias, que Deus foi lá e falou com ele assim, ó, vai lá, impõe as tuas mãos sobre Paulo, o Saulo, e eu vou tirar a cegueira dele e vou encher ele com o Espírito Santo. E de perseguidor ele vai passar a ser perseguido, por amor ao meu nome. Aí nós falamos no Paulo e esquecemos do Ananias. Nós falamos no Elias, mas nós não falamos no profetinha chamado Nabote, que também provocou os pecados de Acabe. E falando com a Francisca Mota, ela falou assim, todo mundo sabe quem foi a primeira crente batizada com o Espírito Santo no Brasil. Agora quem que sabe quem foi o segundo? Aí eu perguntei para ela, mas de quem foi o segundo? Ela falou, foi uma irmã chamada Nazaré. A Nazaré falou para a Celina numa oportunidade, tu recebeste o batismo com o Espírito Santo em quatro paredes e ninguém viu. O dia que eu for batizada com o Espírito Santo, eu quero que alguém veja. Eu quero um batismo ao público. Aí a Celina falou para ela, então já que tu deseja, pode ser que Deus cumpra com o desejo do teu coração. Naqueles dias a Celina de Albuquerque adoeceu, ficou de cama, o esposo dela, irmão Henrique, pediu liberação da Marinha para cuidar dela por 3 dias, teve que retornar ao serviço, falou com a Francisca Mota para ela ir cuidar da Celina, no período da doença. A Celina chamou Nazaré, foram para a casa da Celina, uns irmãos foram até a casa da Celina, e estavam tocando um violão no quintal, debaixo das árvores, da casa da Celina de Albuquerque, cantando e louvando o nome de Deus. E a Celina falou para Nazaré,
tu não pode lavar umas roupas do Henrique, umas roupas minhas, tem um poço lá no fundo lá, tu poderia prestar esse serviço para nós. E a Nazaré de bom grado falou assim: olha, não há problema nenhum, Francisco Mota fica comigo enquanto tu lava a roupa. Aí a Nazaré foi para lá lavar a roupa. Depois que lavou a roupa, torceu, fez uma trouxa, colocou na cabeça, o Espírito Santo foi lá no quarto da Celina e falou para ela: vai para a porta do fundo da casa, porque eu quero te mostrar algo interessante. E a Celina, fragilizada pela doença, falou para a Francisca Mota: me ajuda a levantar, porque Deus está mandando eu ir para a porta do fundo. E a Francisca Mota foi lá e ajeitou ela e tirou da cama e levou ela quase que arrastando para a porta do fundo. Quando ela chega na porta do fundo, vem a Nazaré com uma trouxa de roupa na cabeça para estender no varal debaixo das árvores. Aí a Celina olha para Nazaré e fala assim: ei, Nazaré, estou vendo uma chuva que desce do céu para a terra na tua cabeça. Aí a Nazaré fala para a Celina: é chuva de água? A Celina fala: não, é chuva de fogo. Aí ela soltou a trouxa e foi batizada com o Espírito Santo, com todos vendo. Só que a Nazaré, ela era filha de presbiterianos, uma cearense. Ela ficou tão feliz com o batismo com o Espírito Santo, que na mesma semana ela pegou um ônibus e foi para uma cidade chamada Itapajé, no interior do Ceará, para falar para a família dela do bendito batismo com o Espírito Santo, missionária. Quando chegou lá, falou para o pai dela falou: olha, minha filha, essas heresias nós não aceitamos dentro da nossa casa. Tu foi para Belém de um jeito, está voltando com esses movimentos, essas inovações, na nossa casa nós não aceitamos, e eu não quero nem que tu fale sobre isso. Nazaré se entristeceu, não pôde dar testemunho, resolveu voltar para Belém. Quando ela saiu da casa do pai, ela encontrou um tio dela nas ruas da cidade. Aí o tio dela falou: eu nem sabia que tu estava por aí. Ela falou: não, já cheguei, já estou indo embora. Mas por que tu está indo embora? Aí ela falou para o tio dela, que também era um presbiteriano. Aí o tio dela falou assim: não, minha filha, não vai embora não, fica pelo menos mais essa noite conosco, já que tu não pode ficar na casa do teu pai, fica conosco. E aí ela se hospedou na casa do tio dela. Aí à noite, na madrugada, o tio dela se levantou para tomar água na cozinha e passou na porta do quarto onde Nazaré estava dormindo. Quando ele viu um barulho do quarto, ele veio de curioso e colocou a cabeça na porta, a orelha, para ver que barulho era aquele. Ele viu que era um barulho diferente. Ele bateu na porta, a Nazaré abriu a porta, ela estava chorando e falando em línguas estranhas. Aí ele falou para ela: o que é isso, minha filha, que tu está... que negócio é esse? E ela falou: tio, está em Atos dos Apóstolos. E não é somente para a era apostólica, é para os nossos dias. Pedro falou que nos últimos dias o Espírito do Senhor se derramaria sobre toda a carne. Ele falou: mas vem cá, tu recebeu isso? Eu recebi. Ele falou: então faz o seguinte, o meu irmão não quis te ouvir, mas eu quero te ouvir. Vou acordar minha esposa, vou acordar os filhos. E reuniu uma família grande de 14 pessoas e veio para a sala. Aí a Nazaré abriu a Bíblia e foi dar testemunho do batismo com o Espírito Santo. Aí Jesus batizou todos com o Espírito Santo na sala da casa. Aí a Assembleia de Deus foi aberta em Itapajé, no Ceará, através do batismo com o Espírito Santo da Nazaré. Eu preguei nos 100 anos da Assembleia de Deus no Brasil e fui pregar nos 96 anos da Assembleia de Deus do estado do Ceará, em frente à casa da família Bastos, onde aconteceu isso, lá no Ceará. Só que esse segmento pentecostal, se dependesse da Celina, não teria acontecido, porque a Celina recebeu e ficou em casa. Mas a Nazaré não, ela recebeu e saiu a propagar. Tem gente que recebe e fica em casa, mas tem outros que têm o sentimento da Nazaré: recebe, mas tem prazer de repartir. E nós, observando esse segmento pentecostal, nós notamos que hoje nós vivemos numa encruzilhada espiritual. E eu vou falar uma verdade nua e clara para vocês: se nós tirar os coach dos nossos púlpitos e os calvinistas, sobra muito pouco. Porque nós temos hoje uma fé de confissão totalmente inversa ao que os nossos missionários pregavam.
A mensagem é de autoajuda, é de fé positiva, positivismo, triunfalismo. E nós estamos vivendo quase que uma aparência de evangelho. A essência nós estamos deixando de lado para viver somente no rótulo. E quando eu vi esse apóstolo falar, eu fui pregar em Belém. Aí eu falei lá na igreja mãe em Belém do Pará. Eu falei, esses segmentos que têm se criado, nos lançaram dentro de uma encruzilhada. E hoje nós temos um público que está procurando um homem que só diga assim, ó, o caminho é esse. Não precisa ser ultra espiritual. Não precisa ser galáctico. Precisa ser honesto e sincero. O caminho é esse. Pronto. Esses dias um irmão foi me buscar no aeroporto de Cuiabá. Quando eu desci no aeroporto, entrei no carro, eu falei, podemos fazer uma oração? Falou, sim, pastor. Aí eu orei. Quando ele saiu com o carro, eu liguei para minha esposa, falei, já cheguei, está tudo certo. Aí ele começou a chorar. Falou, por que o senhor está chorando? Eu falei, pastor, eu vim trazer, pegar pastor em aeroporto há longos anos, nunca ninguém orou por mim, pela minha família dentro do meu carro. E dificilmente hoje tu vê alguém descer e ligar para a esposa, para a família. O que era para ser natural, deixou de ser natural e passou a ser sobrenatural. Certo? E a verdade é uma. Hoje nós estamos vivendo uma encruzilhada. E eu falei lá em Belém o seguinte, é que dentro do segmento pentecostal, os dons passaram a valer mais que os frutos. Se tem um dom, não interessa os frutos. E a verdade é uma, o dom vem de fora para dentro, mas o dom não leva para o céu. O fruto sai de dentro para fora, e o fruto leva para o céu. Jesus falou para Nicodemos, se não nascer de novo, não entra lá. Tem que nascer de novo. Venha como está, mas não fique como está. Mude de vida aqui dentro. Eu sempre digo que o filho pródigo, nós temos que aprender com o filho pródigo. Quando ele pensou em fazer coisa errada, ele foi para bem longe, ele respeitou a casa do pai. Não é verdade? Ele pensou em fazer coisa errada e falou, bom, a casa do meu pai eu vou respeitar. Se tiver que pecar, eu vou pecar bem longe. Só que o segmento pentecostal, ele faz muito barulho. E nós acabamos voando sobre as montanhas e tropeçando em grãos de areia. Eu falei lá em Belém, tem que ter o segmento pentecostal. Abraão acordou de madrugada, Deus falou para ele, entrega o filho que tu muito ama em sacrifício para mim, em um dos montes de Moriá. Sabe o que Abraão fez? Levantou, abardou o jumento, pegou seus servos, cortou lenha, ele pegou cutelo, pegou corda para atar Isaac no altar do sacrifício, ele juntou graveto, ele pegou o fogo, ele pegou todos os componentes para um verdadeiro sacrifício. Só que o filho dele não era bobo não. O filho dele, se o pai sabia o que era sacrifício, o filho também sabia. Quando chegou no pé de um dos montes de Moriá, Abraão falou para o seu servo, fica aqui que eu e o menino vamos ali adorar e já voltaremos. O menino falou assim, o quê? Nós vamos adorar e já vamos voltar? Mas aqui eu vejo que tem fogo, tem lenha, tem corda, tem cutelo, tem tudo, só não tem cordeiro. Cadê o cordeiro? E eu falei lá em Belém que o maior problema nosso hoje é que nós passamos a viver só de fogo e deixemos o cordeiro para trás. Tem que ter fogo. Tem que ter movimento, mas nós não podemos perder o cordeiro no meio do movimento. Nós temos que ter fogo, mas temos que ter cordeiro. Três garotos são lançados para dentro de uma fornalha de fogo ardente. Quem lançou os três garotos para dentro da fornalha morreu queimado, porque eles tinham fogo, mas não tinham cordeiro. Os três garotos tinham fogo e tinham cordeiro. Aí eles caem para dentro da fornalha e eles não se queimam, porque eles têm fogo e têm cordeiro. Quem tem fogo e tem cordeiro é diferente. Quem só tem fogo, morre no meio do caminho. Agora quem tem fogo e tem cordeiro é diferente. Paulo escapa do naufrágio, cai na ilha de Malta. Quando ele vai juntar a graveta para colocar na lenha, porque a fogueira está acesa, uma víbora se prende à mão de Paulo, os bárbaros da ilha pensam consigo. Esse homem está debaixo da maldição, escapou do naufrágio, mas caiu na víbora. Agora nós vamos esperar só para ver o tombo. Ele vai cair, vai morrer. Mas Paulo está na frente do fogo, ele tem fogo e tem cordeiro. Quem tem fogo e tem cordeiro não cai, quem tem fogo e tem cordeiro permanece de pé, porque é diferente.
É diferente. Eu falei lá em Belém, tem que ter fogo, mas tem que ter cordeiro. Não adianta ter o avivamento e ficar em quatro paredes, tem que ter fruto, tem que ter alguém que propague, tem que ter alguém que divulgue, tem que ter alguém que nasceu de novo, que teve uma mudança de vida. E aí nós vamos observando as entrelinhas da Bíblia, e a Bíblia ela é muito interessante. Aqui, o texto que ora acabamos de ler nos mostra a terceira viagem missionária do apóstolo Paulo. Ele passa pela Ásia, pela Macedônia, pela Grécia, e ele está retornando. E diz a Bíblia que ele passando por Éfeso, pelas proximidades de Éfeso, ele se hospeda numa cidade chamada Mileto, cidade satélite de Éfeso, porque diz a Bíblia que ele estava com muita pressa para chegar em Jerusalém, se lhe fosse possível, para o dia de Pentecostes. Mas ele tinha muita pressa, e devido a essa pressa ele se hospeda em Mileto e manda chamar de Éfeso os anciões, os membros da igreja, porque ele quer dar uma palavra para aqueles irmãos. E Paulo, quando ele abre o seu sermão falando, ele fala sobre a forma como ele serviu a Deus quando ele abriu aquela igreja. Ele diz que com muita humildade e com muitas lágrimas. Ele fala da sua vida pessoal. Aí depois ele fala dando a fórmula como ele usou da sua fé para abrir esta igreja. Ele disse: olha, eu anunciei o evangelho publicamente, ou seja, pelas ruas, como também pelas casas. Então ele fala de si, ele dá a fórmula, e depois ele fala a quem ele se dirigiu enquanto por ali esteve pregando a palavra. Ele falou: olha, eu testemunhei tanto a judeus como a gregos a minha fé em Cristo Jesus. E Paulo, de repente, no seu sermão, ele para e fala para os anciões e os membros daquela igreja: eu estou indo para Jerusalém e devo dizer para vocês que esse rosto que hoje vocês veem, vocês não verão mais, porque de cidade em cidade os profetas me anunciam e eles dizem que no momento em que eu chegar em Jerusalém eu vou ser preso e as portas vão se fechar. Charles Haddon Spurgeon, ele falava o seguinte, que o missionário ele é o diamante de Deus, e quem pisa em diamante não anda em rua de ouro, e é verdade. A última conferência missionária que eu realizei no Rio Grande do Sul, na época o meu presidente falou assim: olha, vai vir muitos pastores do resto do Brasil aí, presidentes de grandes campos, nos visitar. Os melhores quartos de hotel é para os pastores presidentes. E eu falei: e os missionários que vêm? Missionário dorme em qualquer lugar, rapaz. Missionário dorme no chão, missionário come qualquer coisa. Falei: tá bom, pastor. Fui lá na rede hoteleira, peguei os piores quartos para os pastores presidentes e os melhores quartos para os missionários. Quarto com hidromassagem, com frigobar. Pegava os casais de missionários, falava, entrava aqui, falava: não, não, pastor, o senhor está me colocando no lugar errado. Falei: é aí, rapaz. Vai ser 3 dias de príncipe. Tu vai provar da glória de Deus. E aí, no meio da conferência, o meu presidente me chamou e falou: rapaz, tu está ficando doido? Os presidentes que vieram nos visitar estão reclamando dos mosquitos, do ventilador que não funciona, que está quebrado, que o quarto não é bom. Falei: pastor, mas presidente dorme bem o ano todo, missionário dorme mal o ano todo. Nós só invertemos os valores. E a verdade é que eu fiz isso mesmo. Falou: mas tem gente aqui que está achando ruim. Eu falei: me dá o microfone para cá. Peguei o microfone da mão dele e falei para a igreja: os homens que vieram de tudo que é canto do Brasil estão reclamando porque vão passar 2 noites mal dormidas. E os missionários que passam o ano todo dormindo nas bocas de rio lá no Amazonas? E não reclamam. Vem para cá, não tem direito de ter 2 dias de folga? 3 dias de folga? Se vocês acham que eu fiz errado, fique de pé. Não ficou ninguém de pé. Falei: então que se lasque o resto. Nós vamos seguir cuidando dos missionários. Porque missionário... missionário não é lixo não, meu irmão. Missionário é diamante.
Vou repetir, missionário não é lixo, é diamante. Tem pessoas que usam os missionários como se fosse uma escória. Paulo falou o seguinte: olha, eu tive com vocês com muitas lágrimas, com humildade, a igreja foi aberta. Agora, olha a loucura que é um homem comprometido com a obra missionária. Ele está com pressa, o primeiro versículo que eu li com vocês diz que ele estava com muita pressa para chegar em Jerusalém, se fosse possível, para o dia da festa de Pentecostes. Agora, irmãos, pense comigo. O homem vai chegar em Jerusalém, vai ser preso e as portas vão se fechar. Ele está doido de pressa para chegar lá. Se eu sei que se eu sair de Jaraguá e eu chegar em Florianópolis, eu vou ser preso e as portas vão se fechar, se vocês me oferecem uma carona de carro, eu agradeço porque eu quero ir a pé. Não é verdade? Mas Paulo, ele tem tanta pressa para cumprir com a missão, que ele se hospeda em Mileto e manda chamar os irmãos. Vem para cá, porque eu quero entregar uma palavra para vocês. Porque eu sei que a hora que eu chegar lá, vocês não vão ver mais o meu rosto. E se vocês lerem todo o capítulo, vocês vão observar que no momento da despedida, os irmãos se lançam ao pescoço de Paulo, beijam o rosto dele e suplicam para que ele não vá para Jerusalém. Mas ninguém consegue convencê-lo. Olha o que é obra missionária. Eu estou com uma missionária na Rússia. Amanhã eu devo falar um pouco dela. Ela tem uma visão para a janela 10x40. Tem 3 anos que eu ajudo ela e socorro ela. Os mantenedores são muito poucos. Ela entregou a vida dela para o Senhor Jesus. Está na Rússia já há 5 anos. Evangelizando os países não evangelizados, da janela 10x40. Teve 4 dias na Coreia do Norte, teve no Paquistão, no Afeganistão, teve no Iraque, teve no campo de refugiados da Síria, teve na China evangelizando, ficou presa 3 dias. Os chineses deram 5 minutos para ela procurar alguém na família para ligar. Ela soube que o pai dela tinha morrido no estado do Goiás, me ligou chorando, falando: não vou ter o prazer de sepultar o meu pai, mas estou abraçada com a obra missionária. A maior loucura do mundo, que missões é isso daí. A obra missionária começa difícil, fica impossível, e quando você menos vê, ela passa a acontecer. E Paulo, ele entende: eu chego lá, vou ser preso, mas eu quero me dirigir à igreja que eu abri. E ele chama essa igreja, chama os anciões da igreja. E quando ele está falando com esses anciões, com esses membros, ele fala de algo muito importante, que é o que eu quero falar aqui nessa noite. A temática, o centro, o versículo que é a palavra chave desse capítulo, está quando Paulo fala para eles: olha, olhe por vocês mesmos, ou seja, cuide de vocês mesmos e do rebanho. Cuide de vocês e depois do rebanho. Nós temos um problema conosco. Eu sei que vocês estão no departamento de missões, como o pastor Cláudio Caetano falou, vocês mexem com obra missionária há muito tempo. Mas quem sabe vocês não tiveram a amarga experiência que eu já tive, de mandar missionário para o campo, e quando o missionário chegar lá no campo, ele entra em óbito. Aí nós nos empolgamos no calor do Espírito Santo, e numa voz profética de alguém, mandamos, chega lá, morre. Aí os familiares que nem crentes são, procuram o departamento de missões da igreja e falam assim: vem cá, o nosso irmão estava muito bem, vocês separaram para esse negócio de missões, mandaram, chegou lá e morreu. Ficou a mulher com 4 filhos, quem é que cuida deles agora? Porque nós cuidamos da euforia, e às vezes nós não observamos as coisas que são naturais e essenciais da vida. Voamos as montanhas e tropeçamos em grãos de areia. Por isso que Paulo falou assim: cuide de vocês mesmos. A igreja primitiva, ela evangelizou o mundo, porque ela cuidava das coisas espirituais e cuidava das coisas naturais. Quando a igreja nasceu e os discípulos se reuniram, a primeira coisa que eles fizeram foi trazer um médico para o meio do discipulado, doutor Lucas. E eles cuidavam de coisas espirituais,
e cuidava das coisas naturais. Quer ver como é que funcionava a igreja primitiva? Paulo escreve para Timóteo dizendo: ei, meu filho Timóteo, não despreze o dom de Deus que é em ti, dom este que foi entregue pela imposição das minhas mãos. Não despreze. Sabe o que é isso? Glória de Deus. Terceiro andar, unção do Espírito Santo, chamado divino. Não despreze o dom de Deus que é em ti, dom este que foi entregue pela imposição das minhas mãos. Quer ver o que é cuidado natural? Meu filho Timóteo, não esquece de tomar tua água misturada com vinho, por causa das tuas frequentes enfermidades do teu estômago. Cuidado natural. A igreja primitiva cuidava das coisas de cima, mas cuidava das coisas de baixo. Ela andava, porque o trabalho com Deus é um trabalho de parceria. Deus olha do céu e fala assim: ó, faz a tua parte, estou pronto para fazer a minha. Às vezes eu fico imaginando quando Abraão chegou e falou para Sara: Deus falou comigo enquanto eu orava na tenda, para mim sair do meio da minha parentela, do meio do meu povo, sair da minha terra, e ir para um lugar que Ele vai me mostrar. Com certeza a mulher sempre é criteriosa e a mulher enxerga mais que o homem. Com certeza Sara deve ter perguntado para Abraão: mas vem cá, se Ele falou contigo para tu sair, para tu abandonar, para tu renunciar a tua casa, a tua pátria, a tua terra, pelo menos Ele teria que ter falado para onde é que tu vai. Se ela questionou com ele desta forma, ele deveria ter falado para ela: não interessa para onde nós vamos, o que interessa é com quem nós vamos. Para onde não é mais interessante com quem nós estamos indo. Com quem nós vamos é mais interessante do que para onde nós vamos. Certo? Porque o trabalho com Deus é um trabalho de parceria. Deus, quando Ele fala, Ele está pronto para fazer a parte dEle. Agora, Deus espera uma resposta nossa. Aí você vai dizer o seguinte: pastor, o seu recurso bíblico é muito fraco, dá mais, vai mais. João, o apóstolo do amor, que escreveu um dos quatro evangelhos, três epístolas, e quando estava velho escreveu o Apocalipse, ele escreve na sua terceira epístola para três obreiros: Gaio, Diótrefes e Demétrio. Quando ele escreve para Gaio, ele pega e fala: Gaio, bem eu quero que vá a tua alma, vida com Deus, glória de Deus, terceiro andar, vida na presença do Espírito Santo. Aí ele baixa o nível e fala assim: mas que tu também tenha saúde, cuidado do terreno. Deixa eu falar um negócio aqui para vocês aqui. Vocês sabiam que Deus, Ele faz uma parceria conosco? E no tempo que Deus procurar nós para usar, nós temos que estar preparados? Porque Deus sempre vai fazer a parte dEle, mas Deus espera que nós façamos a nossa. Um exemplo que eu vou dar para vocês: 10 mil jovens são tirados da descendência de Judá, são levados para a Babilônia. Abacuque profetiza: no meio dos anos aviva a tua obra e tornas elas notificada. Notifica a tua obra e no meio dos anos manda um avivamento. Te revela para o teu povo no meio dos 70 anos de cativeiro. Quando chega 10 mil jovens em Babilônia, 9.996 jovens. Quando escuto o rei falar: aí estão os manjares, comam deles todos. Todos eles caem nos manjares do rei. Três jovens, Sadraque, Mesaque e Abidene. Um olha para o outro e fala: olha, tem uma profecia aí que vai acontecer avivamento aqui no nosso meio, no meio dos anos. Não sabemos quando, mas vai acontecer. Vai chegar um tempo que Deus vai procurar alguém para usar e nós temos que estar preparados. Nós não vamos cair nesses manjares, não. Nós vamos fazer a nossa parte, nós vamos nos cuidar. Aí o Daniel, dentro do palácio, fala: olha, se vocês fazem essa aliança com o céu, eu também faço. Vou ficar dentro do palácio, não vou participar dos manjares, vou preservar a minha vida. Vou me guardar. Porque no meio dos anos Deus vai descer, vai procurar alguém para usar, e se Deus quiser usar alguém, nós vamos estar prontos para esse momento. Quando o rei levanta a estátua e manda todos se prostrar, todos que participaram dos manjares se prostram. De repente, no campo de concentração, três malucos ficam de pé, olham para a estátua e falam: nós não vamos nos prostrar, porque para esse tempo nós nos preparamos. Nós soubemos que vem avivamento por aí. O céu pode se abrir, Deus vai procurar alguém para usar. Se Ele quiser usar, nós estamos prontos. Daniel, dentro do palácio, dobra o joelho e fala: eu estou com vocês também.
vou levantar as minhas mãos em oração, porque o Deus que fez os céus e a terra, Ele tem poder para entrar no meio do fogo com vocês. E nem o fio de cabelo da cabeça dele se queimou, nem a roupa cheirou a fumaça, porque eles fizeram a parte deles. Deus abriu o céu e fez a parte dele lá. Eles se cuidaram para aquele momento. Queridos, diz a Bíblia que a Arca da Aliança foi levada e os filhos de Eli foram mortos no campo de batalha. E o sacerdote, ouvindo a palavra, caiu para trás. E batendo com a nuca no chão, ele quebrou o pescoço, causa do óbito, porque era muito pesado. Se fosse magrinho, tinha dado um giro no ar e caía de pé. Não se cuidou, não fez a parte dele. Escute aqui, sabia que a morte entra pela boca e a vida entra pela boca? Não sabia? Então aprenda, a morte entra pela boca. Deus falou para Adão e Eva, coma de todas as árvores que tem no jardim, menos a árvore do conhecimento do bem e do mal, porque o dia que tu dela comer, tu vai morrer. O que eles fizeram? Na teologia da ausência, Deus se ausentou, eles foram lá e comeram, e a morte entrou. Entrou por onde? Pela boca. Mas a vida também entra pela boca. No livro do Apocalipse está escrito, aquele que vencer, Deus dará o direito de comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus, aquele que vencer. Então a morte entrou pela boca, a vida entra pela boca. Certo? Tem muita gente que está morrendo dentro da casa. Tem muita gente que está se matando dentro da casa. Está faltando alguém para mostrar o caminho. Esse é o caminho. Tem gente que está me ouvindo falar aqui nesta noite, que se você não passar a fazer a tua parte, tu não vai ver mais o meu rosto. Se eu voltar o ano que vem de novo aqui, tu não vai ver mais o meu rosto. Porque Deus tem compromisso com quem tem compromisso com Ele. Eu recebi na minha casa um obreiro, um pastor chamado José. A esposa dele me ligou e falou, pastor, conversa com ele. Eu falei, por quê? Porque a diabetes dele está lá no terceiro andar. Ele pode entrar em coma, de um momento para o outro. Só que ele não para para me ouvir. Eu sempre digo, obreiro que não para para ouvir conselho de mulher é um obreiro falido. E vou repetir, obreiro que não para para ouvir conselho de mulher é um obreiro falido. Porque o homem tem visão túnel, a mulher enxerga em 360 graus e tu coloca uns grauzinhos a mais. Quando a tua mulher fala, abre o olho com a fulaninha, pode abrir mesmo. Porque a serpente está do teu lado, tu não viu, mas ela já viu, ó, há muito tempo. Eva viu que a árvore era boa, agradável e desejável, tomou do fruto, comeu e deu para o bobo do marido comer. Porque a mulher tem o poder da visão, a mulher enxerga. Se tu acha que a mulher não enxerga, tu está enganado. O poder da visão não está com o homem, está com a mulher. O homem que não para ouvir conselho de mulher é um homem falido. E eu vou falar um negócio para vocês, eu tenho mais medo da minha mulher do que do diabo. Porque o diabo eu venço ele pelo poder do nome de Jesus, pelo poder do sangue de Jesus. E a minha Bíblia diz assim, ó, sujeitai-vos a Deus, resisti ao diabo e ele fugirá de... Deus manda eu resistir ao diabo, a mulher Deus manda eu fugir. Certo? É isso ou não é? Está na Bíblia, resiste ao diabo, ele vai fugir, mas a mulher tu foge. Paulo falou para Timóteo, foge. José deixou o manto e fugiu, certo? E a mulher me ligou e falou, pastor, não ouve as minhas palavras, mas dá um conselho. E ele chegou na minha casa, na hora do almoço, ele passou lá pela geladeira, viu uma Coca-Cola. A hora que a minha esposa fez o almoço, eu falei, faz um suco aí. Ela fez o suco. Quando nós sentamos para almoçar, ele falou, pastor, eu quero a Coca-Cola na geladeira. Eu falei, não vou te dar Coca-Cola. Ele falou, mas eu quero. Eu falei, não vou te dar. Mas eu quero. Eu falei, mas não vou te dar. Ele falou, por que o senhor não vai me dar? Eu falei para ele, porque eu sou um agente de vida, não sou um agente de morte. Eu sou um motivador de coisas boas. Certo? Tua diabetes está lá na lua, rapaz. Tu pode entrar em coma de uma hora para outra. Falou, quem que te falou? Falei, tua esposa me ligou quando tu vinha para cá. E eu não vou te dar Coca-Cola. Ele ficou sem graça. Tomou o suco de má vontade. Foi embora. Não deu 6 meses. Nós estávamos num encontro de obreiro, num lugar conhecido como Cenáculo. Eu fui pregar. Quando olhei no lugar, na porta de entrada do encontro de obreiro, entrou José com o filho dele, segurando ele pela mão. Quando terminei de pregar, o filho dele trouxe no canto do púlpito,
Falei, o que que aconteceu com ele? Aí o filho dele falou, não enxerga mais, pastor. A diabetes tirou a visão. E tem 3 anos atrás nós sepultamos o José, com 51 anos de idade. Deus matou ele? Deus queria tirar ele da família com 51 anos? E outra coisa que eu vou falar para esses obreiros que estão aqui, convenção cuida de pastor, mas não cuida de filho de pastor. Se tu não fizer a tua parte, teus filhos poderão pagar um preço muito alto. Veio uma chuva de granizo o ano passado, no nosso estado, que dá muita chuva de granizo, bateu no telhado da casa da mulher do José, que ficou com 3 filhos, destelhou a casa dela, ela colocou uma lona por cima, e um obreiro passou por lá e viu a situação e ligou para nós. Porque a igreja deu um prazo para ele entregar, para a família sair da casa pastoral e tocar a vida por conta. Aí um pastor me ligou e falou, olha, a chuva está caindo em cima, estão debaixo de uma lona. Por quê? Porque Deus queria levar o José? Não. Ele não fez a parte dele. Deus não podia fazer a parte dele. Eu acho interessante, o profeta Isaías chega na casa de Ezequias com uma mensagem: põe a tua casa em ordem, porque certamente tu morrerás e não viverás. É o profeta Isaías que está profetizando. Aí quando ele sai de dentro do quarto, Ezequias vira o rosto para a parede e olha para o céu e fala assim: tu me conheces, e tu sabe como eu andei na tua presença. Eu me afastei do mal, me preservei, eu orei, busquei a tua face. Aí ele começa a chorar, aí o profeta está no pátio, Deus vai lá e fala assim: volta, não vou desfazer da tua profecia, é que ele fez a parte dele. Se ele fez a parte dele, eu tenho que fazer a minha. Ele tem crédito para me cobrar, ele pode me cobrar porque ele tem crédito para isso. Se ele fez a parte dele, eu tenho que fazer a minha. Volta lá e diz para ele que eu estou aumentando os anos de vida dele, mais 15 anos para ele. Tem pessoas que estão me ouvindo falar aqui que Jesus quer dar vida e vida com abundância, mas tu tem que fazer a tua parte. Deus quer te dar saúde e longevidade para você ver os teus netos casando no altar da igreja, mas depende de você e não de Deus. Faz a tua parte que Deus vai fazer a parte dele, pronto. Agora escute bem, existe a motivação insuficiente. Você não é motivado, por isso você não se cuida. Vou dar um exemplo. Pastor Cláudio Caetano tem pressão alta. A missionária Gisele me procura e fala assim: ó, o pastor está com pressão alta. E eu faço um churrasco na minha casa 10 horas da noite e chamo ele para comer uma carne assada. Eu sou amigo dele ou inimigo? Meio-dia, melhor. Mas dando um exemplo, se tem uma diabetes lá em cima, vai na minha casa, eu faço um buffet de doce, eu sou amigo ou inimigo? Agente de vida ou agente de morte? E tem obreiro que não consegue puxar o nosso tapete de um jeito, puxa pela boca. Sabe os nossos problemas e trabalha desse jeito. E tem alguém que quando entra na fila do refeitório, nos congressos que nós fizemos, passa lá, os camaradas parece que saem com um trem na mão. Ainda falo para as cozinheiras da igreja, que ficam escandalizadas: deixa Deus te usar, meu irmão. Não é o Deus, não é o diabo, rapaz. Tu está morrendo pela boca, não está se dando de conta. E a verdade é uma: Deus está olhando do céu e está preocupado conosco. Quer salvar o mundo quando não cuida de você mesmo. Eu estava numa convenção e um pastor falou para mim: pastor, olha por mim. Eu falei: o que o senhor precisa? Estou com dor de dente. Eu falei: vai se lascar para lá, rapaz. Está com dor de dente? Vai para o dentista. Se tu não cuida de um dente, tu vai cuidar da igreja, rapaz. Se tu não cuida da tua saúde bucal, tu vai cuidar da saúde espiritual dos outros? Rapaz, vai para o dentista, rapaz, cria vergonha. Eu não vou orar pela tua dor de dente, não. Eu vou orar para aumentar a dor. Falou: pastor, não faz isso. Eu falei: vou fazer assim, rapaz. Tem outras prioridades. Tu não cuida de um dente, tu vai querer cuidar da igreja, rapaz. Cuida de ti mesmo, aí depois sim. Cuida de ti, depois do rebanho. Cuida de ti, depois da obra. Cuida de ti, depois do reino.
Agora, se a motivação era insuficiente, eu vim aqui para te motivar. Jesus, ele veio para tirar vida e vida com abundância. O diabo veio para matar, roubar e destruir. Sabe o que Jesus quer fazer aqui nessa noite? Quer aumentar os teus anos de vida. Jesus quer te dar saúde para tu ver os filhos dos teus filhos crescendo dentro da igreja, tendo filhos e tu apresentando no altar da igreja. Mas isso não depende de Deus, depende de você. Se você fizer a tua parte, Deus está pronto para fazer a parte dele. Quantos recebem esta palavra com alegria no seu coração? Aqui, ó, olha aqui, ó, as mulheres, olhe para cá. Quem fala isso não sou eu, é os médicos, os cientistas. Existe uma predisposição genética para as mulheres. Toda mulher, até os 60 anos de idade, tem 65% de chance de herdar a doença do pai e da mãe. Quem fala isso é a ciência e os médicos. Se a tua mãe morreu de câncer, vigia. Se o teu pai morreu de problema de coração, vigia. Até os 60 anos de idade, tu tem 65% de chance de herdar a doença do teu pai e doença da tua mãe. Tu sabendo disso, tu vai fazer a tua parte. E Deus vai estar do céu prontinho para fazer a parte dele. Os homens, os machão, escute aqui, até os teus 70 anos de idade, tu tem 65% de chance de herdar doenças, conhecidas como a predisposição genética do teu pai e da tua mãe. Até os 70, 65% de chance. Se o teu pai morreu de problema do coração, tua mãe morreu de câncer, abre os teus olhos. Faça as tuas prevenções e se cuida. Porque Deus vai descer uma hora e vai procurar alguém para usar. Quem estiver pronto vai ser usado. Quem não estiver pronto vai entrar na fila. Porque Deus trabalha com aliança e Deus trabalha com pacto. Deus trabalha com pacto e com aliança. Você faz a tua parte e Deus faz a parte dele. Agora existe conhecimento inadequado. Pastor, tudo que o senhor está falando nessa noite eu não conhecia. É o conhecimento inadequado. Tu não conhecia. E Deus não leva em conta o tempo da ignorância. Por tu não saber, Deus não vai te cobrar. Mas a partir dessa noite tu está lascado, porque a partir de agora tu está sabendo. Deus só cobra aquilo que ele dá. Se Deus está te dando, um dia ele vai te cobrar. Faz a tua parte, porque Deus está querendo fazer a parte dele. Nós nos preocupamos com o segmento pentecostal. É muito fogo, é muito poder. E nós vamos tropeçando em grãos de areia. Certo? E Deus está preocupado conosco, porque a nossa estrada é longa. É o que o anjo falou para Elias: levanta, come e bebe nessa noite, come e bebe nessa noite, porque muito longa é a tua caminhada, muito longa. Deus quer te levar mais longe, Deus quer fazer coisas maiores, mas depende de você. Se você não tinha conhecimento, a partir dessa noite você está tendo. E como prova que Deus te ama, se você está enfermo, ele desce aqui nesta noite e te cura de toda sorte de enfermidade, para te dar um sinal do céu que ele é Deus e que ele cuida dos seus. Agora você tem que estar atento para fazer a tua parte. Existe muita aparência e pouca essência, e nós temos que tratar dessas coisas entre nós. Um cuidar do outro, um ter zelo do outro. Vocês querem ver coisas absurdas que acontecem entre nós? Casamento. Irmãos, nós passamos a viver só de movimento. O segmento pentecostal, ele é tremendo. Vocês querem ver milagre de matrimônio? Entre para dentro da Assembleia de Deus. Eu estava lá em Machadinho do Oeste, Rondônia, pregando. Chegou um irmão numa SW4, nova, na frente da igreja. Desceu uma senhora, mas muito bem apresentada, uma irmã muito bonita. E desceu do outro lado um negrinho com bico de papagaio arrastando a perna. Aí eu olhei para o pastor Reginaldo e falei: é motorista da madame? Ele falou: não, é esposo. É, rapaz, só na Assembleia de Deus mesmo, né? Uma mulher parece uma atriz de Hollywood com um homem desse estado. Deve ser muito rico. Aí o pastor falou assim: ó, não tem onde cair morto, a milionária é ela, filha única de fazendeiro. Só que ela aceitou Jesus e veio para um culto na mocidade, dobrou o joelho no banco e falou: Deus, aquele que estiver na escala hoje, se não for casado e for solteiro, vai ser o meu futuro esposo. E o negrinho estava na escala. Quando ela falou para ele, ele caiu desmaiado, foi arrebatado, foi renovado, ele foi transladado, ele foi...
não tinha onde cair morto. É o que acontece entre nós, nós vamos espiritualizando tudo e deixamos os cuidados naturais de lado. Um jovem lá no estado do Goiás falou: pastor, eu quero casar. O pastor falou assim: rapaz, tu olha muito para a aparência, tu tem que ir um pouco para a essência. Eu falei: então tá bom, pode deixar para mim. Essência. Aí ele ia por culto da mocidade, tinha uma irmã que pesava uns 250 quilos. Mas quando ela cantava, o céu abria e ele ficava com os olhos fechados. Meu Deus, essência que não acaba mais. Meu Deus do céu. Aí ele foi para o pastor e falou: pastor, e a irmã fulano de tal, crente, pai crente, testemunho fiel. Meu filho, se tu não olhar para a aparência, se tu quer essência, ali tem. Foi, então tá bom. Ele procurou a mulher e falou assim: olha, minha filha, eu quero te dizer um negócio. Eu vou namorar, noivar e casar em 6 meses para mim não arrepender. Tem que ser jogo rápido. Ela ficou olhando para ele e falou assim: olha, se tu quer, eu também quero. Porque ela achou que ele nunca mais ia casar na vida, um rapaz de boa aparência. Quando ele deu o jeito dos 6 meses namorar, noivar e casar, quando eles foram para a lua de mel, ele acordou no primeiro dia da lua de mel, olhou para o lado, aquele dragão escabelado do lado, ele falou: canta, pelo amor de Deus, canta, meu amor, canta, não para mais de cantar, canta o resto da tua vida, porque olha, só cantando, porque tem coisas que nós conquistamos na unção. É só não são. O dia que eu falei isso na igreja, minha esposa acordou de manhã cedo no hotel, que eu estava pregando num congresso, ela olhou para mim e falou: prega. Porque tem coisas que nós conquistamos na unção, não adianta, é só unção que conquista, mas tem outras coisas que nós temos que fazer a nossa parte, e viver a naturalidade dos fatos. Deus quer te dar longevidade, Deus quer cuidar de ti, quer cuidar da tua casa, quer cuidar da tua família, mas mais depende de você do que de Deus. Abre o teu coração, receba essa palavra, faça a tua parte, porque Deus está pronto para fazer a parte dele. Quantos estão entendendo a linguagem do Espírito e querem abrir a boca para dar glória ao nome desse Deus? Agora entenda uma coisa, escute aqui, rapidinho, tá? Eu tenho mais algumas coisinhas para falar, mas em 15 minutinhos eu mato o negócio aqui. Jogo rápido, mais deixando esboço do que pregando. Os lenços e aventais do apóstolo Paulo curavam qualquer pessoa que estivesse enferma, quando eram levados aos enfermos. Aí Paulo escreve para Timóteo e fala assim: ó, sabe o Trófimo, meu discípulo? Deixei ele doente em Mileto, e ele não pôde me acompanhar. Como é que um homem que anda com Paulo, que o lenço e avental de Paulo, quando é levado aos enfermos, eles são curados? Paulo fala para Timóteo que deixou o Trófimo doente em Mileto, e não pôde Trófimo acompanhar Paulo. Porque com Deus é assim, tu faz a tua parte, Deus faz a parte dele. Primeiro cuidado a partir dessa noite, cuida da tua saúde. Ok? Segundo cuidado, cuida da tua família. Deus é família e família é Deus. Eu falei para um obreiro da nossa igreja: tu queria ser o Enoque ou tu queria ser o Noé? E ele no pátio da igreja falou: eu queria ser o Enoque. Eu falei: por quê? Andou com Deus e ó, subiu para o céu. Eu falei: ok. Aí quando eu entrei no carro, ele foi lá e bateu. Eu baixei o vidro e falou: pastor, o senhor me deixou agora confuso. O senhor me fez uma pergunta, mas não falou quem que o senhor gostaria de ser. Eu falei: eu gostaria de ser o Noé. Falou: por quê, pastor? Eu falei: porque o Enoque achou graça diante dos olhos de Deus e andou com Deus. O Noé achou graça diante dos olhos de Deus e andou com Deus. Só que o Enoque aceitou ir para o céu e deixou mulher, filhos e filhas para o dilúvio. Foi sozinho. Deixou mulher, filhos e filhas para o dilúvio. Quando Deus olhou do céu, falou: Noé, gostei de ti, tu achou graça diante dos meus olhos e anda na minha presença. Aí o Noé fala para Deus: só que eu não vou sozinho não. O outro aceitou ir sozinho, eu não vou não. Se tu quiser me levar, tu vai ter que levar minha mulher comigo, tu vai ter que levar os meus filhos comigo, tu vai ter que levar as minhas noras comigo. Eu não aceito ir sozinho não. O outro aceitou, é problema dele, agora eu não aceito. Aí Deus olhou do céu e falou: vou ter que criar um projeto para esse homem, porque ele não aceita vir sozinho. Se tu aceitar ir sozinho, ele te respeita. Agora se você olhar para o céu e falar: olha, eu creio na tua promessa,
E a tua palavra diz que aquele que crê no Senhor Jesus será salvo, tanto ele quanto toda a sua casa. Eu estou na tua promessa, e eu não abro mão não, eu não quero ir sozinho não. Eu só vou se tu levar toda a minha casa. O céu vão se abrir sobre a tua cabeça e terá uma resposta de Deus para a tua vida. Certo? Porque às vezes nós somos gigantes fora de casa, e dentro de casa somos um fracasso. Quer ver exemplo de gigante fora de casa e dentro de casa fracasso? Davi. Davi, as mulheres cantavam na porta de entrada da cidade. Matou com a sua espada dezenas de milhares. Esse era o guerreiro Davi fora de casa. Vem para dentro da casa de Davi. Aminon, filho de Davi, violentou Tamar, filha de Davi. Absalão, filho de Davi, matou Aminon, filho de Davi. Absalão tomou as concubinas de Davi, seu pai, dormiu com elas dentro de tenda para todo Israel ver. Adonias, filho de Davi, se levanta contra Salomão, filho de Davi. Salomão, filho de Davi, mata Adonias, filho de Davi. Porque fora de casa era um gigante, dentro de casa um fracasso. Vai o filho do irmão te visitar com a família toda. É um Cosme e Damião dentro da tua casa. Quebra tudo. Quebra prato, quebra copo, vai quebrando tudo que vem pela frente. Vira a cadeira do avesso, vai lá no banheiro, derrama todo o creme dental. Aí tu fala, pode deixar, é criança. Aí quando a visita vai embora, o teu filho quebra um copo, tu levanta pela orelha e leva lá para o quarto. Porque fora é um gigante, dentro é complicado. Eu falei esses dias, pastor Cláudio, para um obreiro da nossa igreja. Eu falei para ele, tu não precisa me amar, eu não preciso do teu amor. Tu diz que me ama e não ama os meus filhos? Tem gente que não pode tocar no Senhor, aí vai tocar na sua família. Tem gente assim. Eu aprendi uma coisa com Deus: o falso irmão e o mau obreiro é pior que o diabo. Porque a pessoa que tu mais ajuda, às vezes é a que mais te maltrata. E às vezes o obreiro que tu mais confia é o que mais te judia. O diabo eu sei lidar. O que eu faço com o mau obreiro, com o falso irmão? Camarada não pode tocar em mim, vem tocar nos meus filhos. Aí me abraça na hora da unção e fala, eu te amo. Eu falei, não preciso do teu amor, amo os meus filhos. Tu diz que me ama, mas não ama os meus filhos. Eu não vou falar aqui porque tem esse negócio da rede social. O maior ganhador de almas do norte do Brasil, de um dos estados do norte do Brasil, um apóstolo, pregador, está na história da Assembleia de Deus. Quando a igreja cresceu nesse estado, ele foi para uma reunião de obreiro no templo central. Quando ele chegou, ele está dando o discurso dele, um obreiro levantou e falou, ei pastor, bom sermão, mas eu passei lá pela escola, o seu filho estava jogando futebolzinho, o menino é bom de bola, hein? Ele envergonhado no sermão, domínio próprio, terminou de pregar, chegou em casa. Quando ele chegou em casa, ele perguntou para a esposa, cadê o fulano? Acabou de chegar. Onde é que está? Está no quarto do fundo. Ele foi lá e preparou um rebenque, um chicote, foi lá na porta do quarto do menino, bateu, o menino abriu, ele entrou e disciplina no menino. Bateu tanto que chegou ao ponto da esposa ir lá e falou, já chega, a disciplina já foi dada, chega. Falou, ok, isso é para tu aprender a nunca fazer eu passar vergonha. De noite, culto de Santa Ceia, ele pegou a esposa e falou, vamos para a igreja, deixa o moleque na disciplina dele. Quando voltou da Santa Ceia, o coração de mãe falou mais alto, falou, tu não vai lá ver o menino? Falou, tu acha que eu devo? Ela falou, claro, tu abriu a ferida, vai lá untar. Falou, ok. Quando ele saiu de dentro de casa, foi lá no quarto do fundo, na hora que ele abriu a porta, o menino estava pendurado numa corda. Eu estava pregando agora nos 107 anos da Assembleia de Deus no Brasil, o irmão desse menino subiu no púlpito da igreja, falou, minha mãe morreu tem 4 anos atrás de depressão, nunca aceitou o que aconteceu com o filho, com meu irmão. Enquanto o senhor estava pregando aqui, Deus estava curando o meu coração.
ora por mim e ora pela minha família. E dobrou o joelho no altar da igreja, suplicando ajuda e socorro. Tem gente que é ruim, não pode tocar em nós, vem tocar na nossa família, vem tocar nos nossos filhos. O anjo da morte passou lá no Egito, mas tinha casas que tinha marca de sangue. Deus, a partir dessa noite, vai colocar marca de sangue nos umbraus da porta da tua casa. O diabo pode fazer a volta na volta da casa, mas ele não vai ter poder para entrar para dentro da tua casa. Porque a mão de Deus, a mão de Deus, a mão de Deus, a unção do Espírito Santo vai entrar para dentro da tua casa a partir desta noite. E não importa onde o teu filho, a tua filha esteja, aonde ele estiver, Deus vai encontrar com eles e vai colocar uma unção de proteção na vida deles. Por amor à tua vida, Deus vai fazer isso. Quantos recebem esta palavra e querem abrir a boca para dar glória ao nome desse Deus? Às vezes nós ficamos olhando, e eu fico observando algumas coisas. É como Mefibosete, né? Quando Davi falou, tem alguém da casa de Saul para que eu possa usar com ele de misericórdia? Aí o Ziba parou de pé e falou assim, tem o Mefibosete, está lá em Lodebar, tem mais uma. Quando tu tomou Jerusalém dos Jebuseus, o rei dos Jebuseus mandou falar para ti que até os cegos e aleijados que tinha dentro de Jerusalém te colocava para correr, tá bom? Aí o que que tu fez? De soldado tu promoveu a capitão, quem te ajudou a tomar Jerusalém dos Jebuseus, e tu mandou matar tudo que é cego e aleijado que tinha na cidade, mandou colocar uma placa na entrada da cidade, proibido entrar cego e aleijado. Como tu fez isso, a palavra do rei não pode voltar atrás, e o Mefibosete é aleijado. Sabe quem era Ziba? O mau obreiro, queria acabar com a raça do Mefibosete. Aí o Davi se assenta no trono, a mente de Davi trabalha, ele lembra lá do deserto, quando Jonatas falava para ele, meu pai está no trono, mas um dia esse trono vai ser teu, e quando isso acontecer, não esqueça de mim. Eu estava pregando lá em Caçador esses dias, o filho do pastor Arcelino estava lá, me ouvindo pregar, e eu falei num dos cultos, no momento que eu mais precisei no meu ministério de um homem de Deus, o pastor Arcelino, quando era presidente dessa convenção, me abraçou, falou, fica tranquilo, vem para debaixo da minha asa, a turma está tentando te machucar, mas tu vai estar guardado, tu vai estar protegido, fica em paz, tem proteção. Coisa boa quando alguém chega e diz assim, está protegido, está guardado, ninguém vai tocar. O Ziba falou assim, olha, e a tua palavra não pode voltar atrás, é aleijado. Aí o Davi lembra do que aconteceu lá atrás, manda chamar, tira a placa, traz para dentro do palácio, assenta a mesa comigo. O que foi tirado eu vou devolver, não interessa o que eu fiz, se eu mandei matar ou não mandei matar, se eu coloquei placa ou não coloquei placa, pode trazer, vai sentar à mesa comigo, e a partir de hoje eu mudo a história da vida dele. Aí você para e pensa, mas vem cá, foi a única vez que Ziba tentou tocar na vida de Mefibosete? Não, houve uma guerra, até o rei foi para a guerra, todos foram para a guerra. Quando Davi voltou da guerra, perguntou para Ziba, cadê Mefibosete? Aí o Ziba falou, olha, ele ficou no palácio falando que não ia para a guerra contigo. Diz a Bíblia que a ira de Davi se acendeu, ele mandou chamar Mefibosete e perguntou, por que que tu não quiseste ir para a guerra comigo? Aí Mefibosete olhou para Davi e falou, tu esqueceu, ó rei, que eu sou aleijado dos meus pés, eu esperei para alguém albardar o jumento para mim, mas ninguém apareceu, por isso eu não fui, mas enquanto o rei estava na guerra, minha alma orava pela alma do rei, para que o Deus que fez os céus e a terra levasse o rei, trouxesse o rei de volta, e Deus ouviu as minhas orações. Se eu tivesse alguém para me colocar em cima do jumento, eu teria ido para a guerra, mas ninguém apareceu. Tem uma meia dúzia de Ziba que assim não ajuda, mas atrapalha. Não estende as mãos, mas tem prazer de tentar puxar o tapete. Mas a tua vida está guardada pela boa mão de Deus. Sabe o que Deus falou comigo esses dias?
Eu estava lendo um livro dos Salmos e Deus falou assim: 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. O Espírito de Deus falou assim para mim: os teus inimigos não estão longe, estão perto. 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas eu te prometo que tu não vai ser atingido. Vou derrubar 11.000 na tua volta, mas tu vai permanecer de pé. Abre a tua boca nesta noite se você pode. Se você pode, levanta a tua mão direita lá em cima. Abre essa boca que Jesus te deu e dá um brado de glória ao nome desse Deus e receba nesta noite, em nome de Jesus, a proteção de Deus na tua vida. Cuida da tua saúde, cuida da tua família. Eu estou encerrando. 9h30, tá bom o horário, não tá? Tranquilo? Não vai sair murmurando pela porta da igreja? Tá tudo sereno? Ok, outro cuidado. Cuide de vocês mesmos. Cuida da saúde, cuida da família. Cuida da presença de Deus na tua vida. Não brinque com o Espírito Santo. O culto de oração no Getsêmani. Jesus chega e fala para Pedro: não pudeste orar e vigiar comigo uma hora? Quando Jesus se afasta, diz a Bíblia que ele vai para mais longe. E Pedro não nota que ele foi para mais longe. Tem gente que está me ouvindo falar aqui nesta noite que não notou que Jesus foi para mais longe. Mas nesta noite ele quer te trazer mais para perto. A presença de Deus, ela pode ser perdida. Vou repetir: a presença de Deus, ela pode ser perdida. Perdida. Sansão falou para Dalila: sairei como das outras vezes contra os filisteus, diz a Bíblia, só que ele não sabia que Deus não estava mais com ele. Tem pessoas que estão me ouvindo falar aqui que perderam a presença do Espírito Santo, perderam a glória de Deus na sua vida. A glória de Deus, ela pode ser perdida, mas a mesma glória de Deus que pode ser perdida, ela pode ser recuperada. Vou repetir, ela pode ser recuperada. Sansão no templo de Dagom, ele falou o seguinte: me restaura só mais essa vez, só mais uma vez eu te peço, só mais uma vez manda sobre mim, só mais uma vez manifesta a tua unção, só mais, e não interessa o ambiente. Se você clamar, Jesus tem poder para fazer o que deseja o teu coração. Se você perdeu, ele tem poder para te devolver. Se você deixou no meio do caminho, ele tem poder para tornar a te dar o que você deixou no meio do caminho. E o ambiente melhor que existe é a igreja, mas se não for na igreja, pode ser no quarto da tua casa ainda hoje. Se tu dobrar o teu joelho e falar: Deus, eu quero provar do que eu provei há 10 anos atrás, eu quero a tua glória de volta para a minha vida. E não adianta o legalismo, a religiosidade. Às vezes nós somos religiosos, uma gravata nos faz religiosos. Eu estava orando na casa de uma irmã, lá em Bagé: Senhor, eu amo os traficantes, dependentes de droga, cachaceiro, eu amo os andarilhos, eu amo os loucos que estão lá no hospício, tu me tirou do hospício. Eu era uns doidos, um ex-traficante, me tirou de lá. Quando eu estou orando, a dona da casa bateu no meu ombro. Falei: pastor. Eu falei: pois não. Falei: o senhor ama os loucos? Falei: amo. Quantas vezes o senhor voltou no hospício para orar por eles? Eu falei: nenhuma. Aí ela falou assim: quem ama faz. Pode seguir orando, pastor. Porque às vezes nós somos fariseus com nós mesmos. Nós achamos que Deus se ilude com as nossas palavras. Eu falei: empresta o quarto. Ela falou: empresto. Eu fui lá no quarto, dobrei meu joelho e falei: Deus, tu me tirou do hospício, eu achei que eu era o único escolhido de lá, me dá uma oportunidade de voltar lá. Orei, falei: a hora que tu me der a oportunidade, eu te prometo que eu vou. Não deu 10 dias, eu recebi uma ligação de uma cidade vizinha onde eu fui internado como doido, para me pregar. Aí eu falei para o missionário que me convidou: eu só vou pregar com o senhor com uma condição. Ele falou: qual?
Eu quero que o senhor me leve lá no hospício de onde Deus me tirou. Ele falou, mas o senhor está passando bem? Eu falei, está tudo tranquilo. Então o senhor vai ter que vir numa quinta-feira, porque o dia de visita é quinta e domingo. Eu falei, não tem problema, vou numa quinta-feira. Quinta-feira corri para lá. Cheguei na cidade, fui até a clínica psiquiátrica, que era espírita. Me apresentei para a diretora da clínica. Ela falou, aqui o lugar é espírita, nós não aceitamos que façam culto, que preguem aí dentro. Falei, estive internado muito tempo atrás aqui dentro, hoje sou um pastor, Deus mudou a história da minha vida, e Deus falou comigo que eu deveria voltar aqui, e eu estou voltando para uma terapia espiritual, vai fazer bem não para os outros, mas para mim. Eu quero entrar. Ela falou, só que o senhor não tem autorização para entrar, se o senhor não tiver parente dentro, senão o senhor não entra. A não ser que alguém aqui de fora queira que o senhor entre para ver algum familiar deles, que eu acho improvável que aconteça. E aí um casal viu eu falando aquilo, olhou e falou, por que o senhor quer entrar? Eu falei, olha, eu tive internado nessa galeria de louco aí, ó, e Deus me tirou daí, e Deus pediu para me voltar aqui, eu sei que Deus tem um tratamento comigo aí dentro, eu preciso entrar aí dentro de volta. Aí aquele casal falou assim, tudo bem, nós vamos autorizar a tua entrada, tu vai entrar e tu vai dizer que tu vai visitar a Ana Lúcia, só que tem porém, tu não prega para ela, ela quebrou um vidro aqui na clínica, e com um pedaço de vidro cortou todo o corpo, está toda machucada. Tu não fala nada de Deus para ela porque ela está numa confusão muito doida. Falei, ok, prometo que não vou falar nada. A hora que chegou no momento do casal entrar, entrou eu, missionário com o casal, falei, vou visitar a Ana Lúcia, entrei, sentei lá no banco do fundo lá, um salão bem maior que essa igreja. Aí começaram a soltar os loucos saíram direto na lata do lixo, comer papel, pedaço de cabelo, bituca de cigarro. Aí o missionário falou, pastor, isso aqui é uma extensão do inferno, vamos embora daqui. Eu falei, não, fica tranquilo. Daqui a pouco a gente vai. Vamos dar mais um tempo. Foi saindo, até que saiu aquela mulher, Ana Lúcia, toda machucada e tal, sentou com um casal. Não deu 10 minutos, ela parou de pé, olhou lá para o fundo e falou, ei, tu aí, ó. Aí o missionário falou, passou a doida, eu estou ali chamando, acho que é com o senhor. Eu falei, eu? Ela falou, tu mesmo, vem aqui. Aí eu fui lá. Quando cheguei lá, ela falou, eu te conheço. Eu falei, olha, eu tive internado muitos anos atrás aqui, mas eu não lembro da senhora, não. Aí o cunhado dela fez sinal por trás dela que não era para mim pregar para ela, para mim voltar para o meu lugar. Aí entendi a mensagem, falei, fica aí, o tempo é curto, aproveita com a tua família, voltei para o meu banco. Não deu mais 5 minutos, ela parou de pé e falou, tu aí, ó, vem aqui, vem aqui. Aí eu levantei, eu, é tu mesmo, vem. Aí eu cheguei lá na frente da doida, ela olhou para mim e falou assim, porventura tu não és o Sandro Fontoura? É ele mesmo, sou eu mesmo. Ela falou, tu sabe onde é que fica a solitária do hospício? Eu falei, sei. Quando tem um doido mais doido que os outros doidos, eles colocam na solitária. 3 dias é o castigo. Coloca comida por debaixo da porta, não é verdade? Água por debaixo da porta. É a disciplina do hospício, é isso aí? Falou assim, é isso aí mesmo. Ela falou, tu sabe de uma coisa? Eu estava há uns 10 dias atrás na solitária do hospício. E tem uns 2 anos atrás eu escutei o senhor pregar numa cruzada na cidade de Bagé. E eu aceitei a Jesus enquanto o senhor pregava. Só que terminou a cruzada, eu voltei para a terreira de Umbanda, onde minha mãe me ensinou a ser macumbeira. De uma hora para outra eu endoidei, e já tem um tempo que eu estou internado aqui. Tem uns 10 dias, mais ou menos, eu estava na solitária do hospício, eu me lembrei do senhor pregando, em 5 minutos de lucidez que me deu no meio da minha mente, no meio de toda a loucura. Eu dobrei meu joelho na solitária do hospício. E falei, Deus, eu não sei onde é que esse homem está. Mas em qualquer lugar do mundo que ele esteja, dá um jeito e traz ele aqui. Porque se tu conseguir trazer ele aqui, eu vou entender que tu realmente existe. Que tu tens um plano com a minha vida. E eu vou fazer uma aliança contigo, Senhor. E quando eu saí agora e olhei, eu não acreditei, eu achei que fosse coisa na minha cabeça, mas agora eu estou vendo que não é coisa na minha cabeça, é real. Tu pode orar por mim? Eu falei, só se for agora. Ela dobrou o joelho, veio os enfermeiros e falaram, o senhor não pode orar aqui. Eu falei, vamos para o inferno, vamos, sai daqui, some, some daqui. A hora que eu fui colocar a mão na cabeça dela, o cunhado dela falou assim, não ore por ela ainda. Eu e a minha esposa, a irmã dela, não queríamos que o senhor pregasse para ela, porque nós somos da igreja dos mormons, defendemos a doutrina de Joseph Smith. Mas com essa revelação e essa unção que está acontecendo aqui,
Nós estamos renunciando ao mormonismo. Estamos nos abraçando com Jesus. Não ore por ela, ore por nós, porque nós também queremos Jesus, porque a glória de Deus é assim. Se clamar no presídio, ela desce lá. Se clamar no hospício, ela desce lá. Se clamar aqui, ela desce aqui. Se clamar dentro do quarto, ela desce dentro do quarto. Levanta as duas mãos lá em cima, se você pode. Abre essa boca que Jesus te deu e dá um brado de glória ao nome desse Deus. Quem está sentindo essa presença em nome de Jesus, se você pode, agora em nome de Jesus, pega a mão desse irmão que está aí do teu lado. Pega a mão dessa irmã que está aí do teu lado em nome de Jesus. Andaraga xarase vinaramandu yandou vinarasa. Aperta bem apertada a mão desse crente até ele abrir a boca e dar glória a Deus. Aperta bem apertada a mão desta irmã até ela abrir a boca e dar glória a Deus. Levanta a mão desse guerreiro para cima, levanta. Levanta a mão dessa guerreira para cima, levanta. Eu vou te dar um minuto para tu fechar os teus olhos e abrir a tua boca. Um minuto. Quem tem glória, abre a boca e dá glória. Quem tem aleluia, abre a boca e dá aleluia. Quem é batizado com o Espírito Santo, receba renovo. E quem não é batizado, receba batismo agora. Em nome de Jesus de Nazaré. 40 segundos, fecha os olhos e abre a boca. Vai, abre a boca. E calabashura manakandaraba subribidi kalamanai. Uvinaraba subrabadaka mandaraba tubribidi andara. Ayasari bidikamanagasha. Só quem está sentindo a glória de Deus, enche o teu pulmão de ar. E dá um brado de glória, de glória, de glória ao nome desse Deus. 20 segundos, fecha os olhos e abre a boca, vai. 20 segundos, fecha os olhos e abre a boca, vai. 10 segundos, solta a mão do teu irmão e adora do teu jeito. Andará calabatu bribidi calamandá. Ayaturibidi covanaraba xaramandarabassá. Estou encerrando. Estou encerrando as minhas palavras. Em nome de Jesus. Abrace alguém que esteja aí do teu lado e diga para essa pessoa: te desejo saúde, bênçãos para a tua família e glória de Deus para a tua vida. Faça isso. Se você pode, não for pedir muito, abrace quem está atrás de você e diga para esta pessoa: te desejo saúde, bênçãos de Deus para a tua família e glória de Deus para a tua vida. Andará calabashara mandaraya sé. Ora calamandaya anduri miniaya. Quem está sentado, fique de pé em nome de Jesus de Nazaré. Fique de pé. Olha aqui, ó, a glória de Deus pode ser perdida, pode ser recuperada, pode ser repartida. Repartida. Moisés para na frente do Mar Vermelho, olha para o céu e fala: Deus, abre o mar. Para que tu quer que eu abra o mar, Moisés? Para o teu povo passar. Glória repartida. Não é para mim passar, para o teu povo passar. Ana ora a Deus e pega e fala: Deus, me dá um filho. Para que tu quer um filho? Não é para mim, é para a tua casa. Glória repartida. Centurião de Cafarnaum fala: não é para mim, é para o meu criado que ficou em casa. Basta uma palavra tua. Glória repartida. Deus quer te dar nessa noite para tu repartir. Deus quer te dar nesta noite para tu repartir. Pode ser perdida, recuperada, repartida. E a glória de Deus pode ser transportada.
transportada. Jesus falou para a samaritana: não precisa ir em Jerusalém, não precisa subir no monte de Gerizim. Para onde tu for, minha presença vai junto. Pode ser transportada. Escute aqui, ó. Eu vou orar por vocês agora. Tem pessoas que estão me ouvindo falar que Jesus quer te dar muita saúde, quer te dar vida e vida em abundância. Quantos de vocês querem longevidade, vida abundante, querem saúde abundante? Quem quer de verdade, saia correndo de onde você está e vem aqui na frente desse altar, eu vou orar pela tua vida. Deus vai te dar saúde para tu ver os filhos dos teus filhos sendo abençoados. Deus vai te dar saúde para tu ver a tua casa sendo abençoada. Mas não vem de boca fechada, não. Vem glorificando, vem adorando, venha exaltando, venha magnificando. Abre caminho e vem. Venha, vem, abre caminho e vem. Esconda-me em ti. Esconda-me em ti. Nas asas do teu amor. Que coisa linda. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Glória a Deus! Esconda-me em ti. Glória! Esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Aleluia! Como eu amo teu nome, tens o nome mais lindo que eu conheço.
irmão com irmão, irmã com irmã. Abraço em grupo de três rapidamente. Onde estiver dois ou três reunidos no meu nome, ali estarei no meio deles. Abraço em grupo de três. Abraçado em grupo de três. Abre a tua boca e diga: eu te desejo saúde, bênçãos para a tua família, glória de Deus para a tua vida, glória de Deus para a tua vida, muita saúde, bênçãos para a tua família. Ore abraçado com teu irmão, ore abraçado com a tua irmã agora. E candaraba shura manda candaraba sura mandarabasa. Chegamos diante da tua presença. Nós te adoramos por essa noite. Esta é a tua igreja, este é o teu povo. Andaraba nagando brabada calabatu bribidi covanaraba subribi. Que ouve narabambagando brabada calabacharabandarabassa. Yovanaya subri kamandayandu bribidi calabandagando brabada calarabacharabandarabanduria. Amandayandura manda. Enche, enche, enche. Oh, qual é o som, qual é o som de quando Deus desce na terra? Qual é o som? E este é o som do carpinteiro batendo a porta. Do carpinteiro batendo a porta. É o som do carpinteiro batendo a porta. Do carpinteiro batendo a porta. Sinta o som da presença deste carpinteiro maravilhoso neste lugar. Quantos podem adorar ao Senhor nessa noite, amém? Oh, aleluia. Irmão, deixa eu falar uma coisinha aqui para encerrar essa reunião. Realmente, irmãos, às vezes sobra espiritualidade e falta cuidado. Quantos que perderam a família por causa da religião? Quantos, queridos? Quantos que imprudentemente partiram desta terra antes da hora por causa dos seus descuidos e suas mazelas? Quantos que têm coragem de falar em línguas aqui? E dentro da sua casa ninguém o reconhece. Violentadores de famílias que se diz espiritual muitas vezes. Às vezes a gente não quer ouvir certo tipo de mensagem. Eu estava rindo com ele: não tomou teu gadernal hoje, rapaz.
ela é doida, eu já conheço, né? É doida de tudo. Então, não, nunca pense que vai ter uma mensagem esboçada teologicamente. Ele entra numa doidura aí que... Mas eu tenho certeza que alguém precisava ouvir o que o pastor Sandro pregou aqui nessa noite. Amém, irmãos? Aleluia. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer... Nem que leve 120 anos para construir a arca, mas entrar na arca com a família é melhor do que ser arrebatado sozinho, meu irmão. Amém? Que Deus use você dentro da sua própria casa, para você ser o maior missionário dentro da sua casa, em nome de Jesus. Amém? Dê um brado de glória a Deus, de aleluia. Abrace alguém do seu lado e diga: vamos nos cuidar, em nome de Jesus. Cuide da sua alma, cuide da sua comunhão com Deus, mas cuide da comunhão com a sua família. Cuide de sua comunhão, cuide de sua saúde, cuide do seu futuro, pense. Ele estava contando aqui a história do obreiro que depois deixou lá a esposa numa situação difícil. Irmão, tem tanta gente desdeixado com cuidados financeiros, irmão. Compra tudo que o olho vê pela frente. Quem olha o jeito que o cara se veste, pensa que ganha milhões. É melhor andar com o sapato da balaia, meu irmão, mas ter o dinheiro guardado. É melhor comprar a roupa da promoção, mas poder preparar um futuro para a família. Alguém olha para mim hoje: sou pastor dessa igreja, a igreja de Araguá do Sul, mas eu sou cuidadoso há muitos anos, irmão. Eu já vivi com menos de um salário mínimo, Sandro. Eu já vivi com menos de um salário mínimo. Fazia vestidinho de chita lá para minha esposa. Antigamente só era de chita, né? Ela não se vestia muito bem, mas sempre com muito cuidado na administração. Eu administro a minha vida como administro a igreja, irmãos. Por isso que não tem falência nas minhas mãos. Eu não sou obreiro que põe a falência aquilo que me colocam nas mãos, nem espiritualmente e nem na minha vida material. Cuide em nome de Jesus. É muito pouquinho, pastor, não vale a pena guardar. Irmão, quem não guarda o pouquinho não vai guardar o muito, irmãos. Se gasta o pouco, gasta o muito. Pode dar barril de dinheiro, vai gastar tudo o que ganhar. Porque quem não guarda pouco, não guarda muito. Aí depois fica difícil. Depois fica difícil. Que Deus abençoe a vida de você que está aqui nessa noite, serva de Deus e servo de Deus. Ouça tudo que você, guarde tudo que você ouviu aqui nessa noite. Não é aquela mensagem que você desejava para um culto missionário, mas vou dizer uma coisa: o Espírito Santo falou conosco aqui nessa noite. Amém? Levante a sua mão para o céu. Meu desejo é que Deus abençoe sua casa, sua família, seus filhos. Que Deus guarde o seu emprego, que Deus guarde a empresa que você trabalha, que ela cresça, porque você está lá, porque as suas mãos estão envolvidas lá, porque você é o funcionário daquela empresa, ela prospera por tua causa, porque você trabalha lá, ela prospera, porque você está lá, em nome de Jesus. Que Deus guarde o veículo que você viaja todos os dias, que a graça do Senhor, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo é sobre todo o povo de Deus. Todos digam amém. Vão em paz, querido. O Senhor vos acompanha em nome de Jesus. Aleluia!